Sejam muito bem-vindos. Esse é o 94º Café da Manhã de Negócios. Então agora eu convido vocês a receberem com uma calorosa salva de palmas o nosso presidente, Igor Duarte. Para mim é uma honra estar nesse espaço maravilhoso, agradecer à Prefeitura de Sorocaba por ter cedido esse espaço para nós. Recebam com uma salva de palmas calorosa o nosso querido André Mendes. Fala, gente, tudo bem? Bom dia! Eu tenho um pouquinho de dificuldade de falar bom dia, porque na nossa empresa a gente tem um traço cultural. Nós falamos maravilhoso dia, porque primeiro que a gente sabe que todo o processo de comunicação gera crenças na gente. E a gente sabe que é o seguinte, que a vida pode ser boa ou quem sabe a vida pode ser maravilhosa. A vida não é perfeita, né? Eu não sei pra vocês, mas eu não acho muito fácil ser empresário. Eu não acho muito fácil, não. Então, você prefere, por exemplo, ter uma boa empresa ou uma empresa maravilhosa? Maravilhosa, não é? Você prefere ter um bom lucro ou um lucro maravilhoso? Então a gente já declara maravilhoso dia, nem que for pela fé de manhã, sabe assim? Então eu posso dizer para vocês, maravilhoso dia! Maravilhoso dia, queridos empresários e empresárias! Maravilhoso dia! Vamos dar uma salva de palmas bem forte? Mãozinha direita lá no alto, todo mundo. Mãozinha direita lá no alto, isso. Mãozinha esquerda lá no alto, isso. Mão esquerda em cima do ombro direito. Mão direita em cima do ombro esquerdo, isso. Dá uma batidinha assim, ó. Dá uma apertadinha bem forte, bem forte. Dá uma dançadinha assim, ó. Dá uma respiração. Pessoal, esse foi meu abraço carinhoso para cada um de vocês. Muito obrigado, que Deus abençoe grandemente. A gente se encontra no Liberdade Empresarial, a gente se encontra no programa Império, a gente se encontra aqui. Obrigado, gente.